Vamos ler ali. Moda e beleza. Onde vai ser ônibus? Deixa aqui, raio pro Cavadeirante, né? E primeiro eu tinha até medo de estar assim, perto das pessoas. Eu ficava com vergonha de perguntar uma coisa. Hoje não, se eu não souber, eu pergunto e pronto. Maria Dorli, Maria Honória e Maria José são alunas de iniciativas voluntárias para a alfabetização de adultos. Nós estamos em São Sebastião, região administrativa de Brasília. A gente veio aqui conhecer o Elias, morador da cidade, que inspirado em Paulo Freire, já alfabetizou quase 4 mil pessoas. A casa do Elias é essa aqui. Elias? Olá, bom dia. Bom dia. Você é o Elias, então? Bem-vindos à casa de Paulo Freire. Isso aqui era a garagem da sua casa? Sim, era a garagem da minha... Na verdade, é a garagem da minha casa, né? E eu transformei essa garagem em um espaço, né, para dar aula e alfabetizar jovens, adultos e idosos aqui da minha comunidade, São Sebastião. Aos poucos, a casa da família foi virando escola. No começo, Elias ia de porta em porta em busca dos alunos. Hoje, a casa é referência na comunidade. São cerca de 60 estudantes a cada semestre. Eu não sabia nada e eu nem tinha fé de aprender, né? Porque eu, nessa idade, o marido não deixava eu ir no colégio. A boa vontade de Elias, que conta apenas com a ajuda de outros voluntários, abre caminhos, transforma vidas. Quando eu comecei a aprender a ler assim, eu li e não acreditava. Eu pedi outra pessoa para ler, para ver se era aquilo mesmo. Quando você percebe que aquela pessoa que você lapidou, que nunca tinha experimentado, né, essa experiência de estar em sala de aula, você vê ela depois de algum tempo lapidada, não tem dinheiro que pague. Elias é um voluntário, mas erradicar o analfabetismo é principalmente um dever do Estado e uma das metas do Plano Nacional de Educação. O senador Cristóvão Buarque tem um projeto que prevê um incentivo financeiro para estimular adultos a se alfabetizarem. Alfabetizar é para dar liberdade. Alfabetizar é como abrir uma cadeia. Alfabetizar adulto é uma questão não é apenas social, é democrática, de liberdade. Liberdade que começa a ser conquistada quando se aprende a escrever o próprio nome. Meu nome, eu encho o caderno todinho. Maria José de Araújo, Maria José de Araújo, que é mais de eu ir treinando bem, né, minha filha? Quando você vai em algum lugar que precisa de assinar algum papel, alguma coisa que a gente não sabia, era muito constrangedor, né? Então agora, para mim, abriu novos horizontes, sabe? E isso é só o começo. Isso aqui é Roberta Miranda. Não. Roberto Carlos. Roberto Carlos! Quando me amei de verdade, percebi que posso não ser uma pessoa especial, mas que sou única. Descobrir as letras e os números, mesmo que tarde, abre caminho para a cidadania e espaço na vida para os sonhos. O sonho que eu tenho é de estudar mais um pouco para mim escrever, ler uma coisa mesmo sem titubear, sem ficar prestando atenção muito. Eu não quero mais desistir do colégio. Ninguém vai fazer mais você agora desistir, né? Eu quero continuar até o dia que Deus quiser. Abre uma janela para o mundo. Não é uma janela, é uma porta para o mundo, né?